Pega. Obrigado, hein? Pronto. Gravando. A Clara tá fazendo massagem nos pés. Vamos começar então. Você não quer bíceps? Então vamos começar de leve. Pra baixo assim. Isso. 20 vezes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Pega o peso. Aquele que pega o peso e pra cima. Cada hora um. Põe no chão. Vai. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Aí pegou agora os dois pesos. Agora junto. 10 vezes. 1. 2. 3. 4. É mais light hoje? 5. 6. 7. 8. 9. 10, descansou. Apama, pama, pama. Abunu, apama. Abunu, apama. Eia. Começa de novo. Passa por baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Pegou. Baixou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Tá bom, pega os dois juntos. Mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. 10. O pezinho tá encostando bem no início da tela, viu? Não pôs muito perto, não. O pezinho tá. Na hora que você faz assim, o peso encosta bem lá em cima da tela. Não tem problema, não. É. Já fez duas ou três? Já fez duas ou três? Duas. Então vamos à última. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Nossa, acelerou? Que graça. 20. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, os dois juntos. Não tá meio assim, não, amor, a tela? Não devia ficar reto? Vai. 1. 2, parece que tá assim, ó. 3, 4,
Cinco, tá bom. Seis, sete, oito, nove, dez. Descansou. Primeiro bloco já foi. Aqui é mais fácil, né? Mais tranquilo. Tá. Agora esse aqui. Agachou, remou. 10 vezes. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora em cima alternado, só arremado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Tá bom? Tá bom aí? Cabeça. Tá. Segunda série. Aluno em a fama. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, alternou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Já foi duas etapas. Descanso. Terceira etapa. Bora pra terceira. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Distância. Já foi 2 blocos já. Tá chorando? Esse carrinho é mó legal, né?
Foi dois blocos. Vamos pro último bloco. Esse aqui é mais leve, né, amor? Olha o soco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte. Pega só um peso só, vai fazer aquele assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fica lá embaixo parado, agora só levanta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Descansa. Tô dando mais leve, né? Não? Tá assim, tá bem mais leve. É tão bonitinho. É. Olha o soco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte e um, dois. You don't understand the pain of brain. You don't have to give me ring. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, lá embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Descanso. Já foi dois blocos, falta só mais duas etapas, falta só mais um. So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? É o que o Dai foi fazendo ao longo dele, né? Foi conquistando. O rei faz isso, né? É o Josué. Josué é um tipo, é um burn. Josué é uma edição de rei. É burn. Olha o soco, 30 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá tão engraçado, amor. Tão divertidinho. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, lá embaixo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. O Rada? É. Ele foi naquela época do Avan. Um rei demônio na época do Avan. Era uma edição do Ban. Mais fraco. Por isso que o Avan derrotou ele. Ah, tá. Já foi, agora escalada. Agora desafio final. Escalada, desafio final.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100, 1, 2, 100. Tá dando 16 minutos. Acabou. Falou então. E nós estaremos juntos, como uma família fraterna e amorosa, pelos séculos dos séculos. Você faz o desafio e coloca quantos você fez aí nos comentários. Falou, é nóis. Tamo junto. Tchau.